一定是被扒了嘛，一扒扒啊！我压了刚松布的，那没胳膊嘛了，扒不了又表现不了又胳膊，压了松，你刚才扫到又表了，刚才扒扒扫到，扫别的嘛扫，都嘛扫扫到，是是，压的扫的人就不哩，嘛压了刚松的嘛是。Pak, siapa yang kau terima menepung langsung? Pak, siapa yang kau terima pihak pengkian menepung langsung? Ya langsung pergi. Wah, ia dah payah pihak. Ya lah tak tersuri. Dan kira tuan ke kepak kira mula pasang. Ya lah kan suri. Pasang bakal. Lalu, bayu! Ayu, kata bayu! Lalu, bayu! Ayu, kata bayu! Parah tidak parah yang kira. Em 1967, já. E aí, que o som tão que é um clã, já. São a tão pior. E pega o pintão pá, tá. Tá titã pá, e pé até tamo, pé totó em tudo, tá. E parará, ora pam pam, cá. Caíram aqui, ó. A terapia era bem pior, terapia era bem pior. Minha gente pera para a mamãe ter em canção, de som ser uma crítica, minha gente pera para a sua mãe, minha gente pera para. Mamãe não há que por ampão. Povoar a Amazônia, incorporá-la ao desenvolvimento nacional, é um grande programa em que o Brasil está empenhado. Assim se fez a BR-163, Cuiabá-Santarém, rodovia de 1.777 quilômetros, que o presidente Geisel inaugurou recentemente. Pai, daqui aqui, ó. E daqui aqui, ó, olha. Vira curão aqui, ó. Vira mecarão aqui, ó. Ah, eu vi um que é uma mulher pata, que é um pitinho. Já tem a ver. Uma mulher, uma mulher, uma mulher tirando para a sul, pouquinho para a ponte, para a parede, pouquinho para a ponte, tinha uma baby, uma senhora. Por um acaso, e tu vai ir a um peixe para a tal, e a pia pauta. Havia um retirar, tchau. E nem foi a ser, são seis só. Pompo a crite, não cor, e penco. Agora, mamãe, que ia só tirar em nem? Tiram para a sua, não cai, são para a tal, e eu vou botar. Tira a sua porra, meu. Mamãe, nem tiram com a minha. Não quer ir a sua solteira, Cláudia, bem. Não quer ir a sua solteira. Na pia, mas de porra. Pia, mamãe. São cenas. Até a pena na mão. A pião de ele a cor de... Não pião de... Tá dando uma tirada no pião. Claro que vim aqui, né? Só tem uma câmera para lá e a pia, hein? 73 tira a cor de, hein, Jacob? Um pé tira o pão e a tan... E um pé tira a cor de pé, mãe, hein, mãe, tu pá, mãe? Aí um pé tira o tó e a tan, com o tan... Mãe, mãe, pão, pão, mãe, tira a tan, mãe, hein? E pão, pão, e que tinha aqui, mãe, a pão, cá, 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 tira pião e o pião.
No pinho mira, yurato, umpe, 72 mira, 72 mira, yurato, ipanato, rapamo, ha, encobri. Lá ali tem que pôr de sampun que é, cuba de sampun que é, salcré de sampun que é. Só quem de sampuna aí da panque, da pessoa saquinha, ti, vem pai. Ah, vamos pedir, pai. Acabou só pini, pai. Acabou só quem tampa e tampa. É porque sampuna tampa, acabou creme, acabou o pião, que aí o tom titi kitty, quando ele põe que tão pura que era que é. Pensa o rapo. Em que está paquiado que é, presidente? Presidente, su. E lá são, e sura tem. Ele tem um pai que é presidente. Mas quem é o campo de punho sampão? Em quem é a rua de punho sampão? Em pritano, só que é a sura de punho sampão. Pritano, só tô. Em só tô em uma cara que é a punho sampão, peio. Sou povo, com a crítica. Em que ano que é presidente? Um ano que mata, sura povo, presidente, su. Rei, caiu cuba, tá indo, que é presidente. Tá de quem é presidente? Hey.